Vamos descobrir o som das letras? Para isso, nós vamos fazer uma brincadeira. Vamos imitar o som usando a imaginação. Repita o som ao ouvir cada história. Aline sabe a resposta para a pergunta que a sua professora fez e diz: "Ah, já sei." Assim é o som da letra A. A. Vamos repetir? A. Ana ficou com dúvida e disse: "Hã? Não entendi." A letra A também faz Repita comigo. O balão do Beto estourou e fez assim: B, B, bum. Letra B. B, B, B. Repita comigo. B, B. Caio come um biscoito crocante e faz k, k, crack, crack. Letra C. Repita comigo. Davi pegou seu tambor e começou a tocar. D, D, tum, tum. Letra D. D, D. Repita comigo. D, D. Enzo está feliz com a visita da vovó e grita: "É!" Letra E. E. Repita comigo. E. Érica sentiu um cheiro ruim vindo da lixeira e disse: "Eca!" Letra E também faz É. Repita comigo. É. Fafá assopra as velas do seu bolo de aniversário e faz assim. Letra F. Repita comigo. Guto bebe a água e faz assim. G, G, G. Letra G. G, G. Repita comigo. G, G. Hugo fica em silêncio. Agora não pode fazer som. Letra H. Não tem som. Yara percebeu que esqueceu o caderno na escola e diz: "Ih, esqueci." Letra I. I. Repita comigo. I. João observa um jato passando no céu bem rápido que faz zzz. Letra J. J. Repita comigo. J. Cacá também gosta de comer biscoito crocante e escuta o som k, k, crack. Letra K. Repita comigo. Léo lambe um delicioso sorvete e faz Letra L. L. Repita comigo. L. Mara adorou o almoço da mamãe e fez assim. Letra M. Repita comigo. Nina quer comer doces antes do jantar. Seu pai balança o dedo e diz: nada de doce agora. Letra N. Repita comigo. Olivia viu Otávio de longe. Ela queria chamá-lo e gritou: "Oh, oi, amigo." Letra O. O. Repita comigo. O. Otto assiste um truque de mágica e, ao ficar surpreso, faz assim: "Oh, incrível!" O também faz O. Repita comigo. O.
Pedro escuta a pipoca estourando na panela e o som faz p, p, poc, poc. Letra P. P, p, p. Repita comigo. Agora é a vez de Kiko provar um biscoito crocante, que faz Letra Q. Repita comigo. O cachorro de Rui, quando fica bravo, faz Letra R. Repita comigo. Bruno brinca com seu carrinho e imita o som do motor. R também faz. Repita comigo. Sara brinca de imitar o som dos animais. Ela imita a serpente que faz assim. Letra S. Repita comigo. Theo está ouvindo o relógio que faz tic-tac o tempo todo. Letra T. T. Repita comigo. Ulisses foi à festa fantasiado de macaquinho. Ele imita o macaco assim. U. Letra U. Repita comigo. Vitor escuta o celular da mamãe vibrar fazendo assim. Letra V. Repita comigo. Will também adorou a brincadeira do macaco animado e fez U. Letra W. Repita comigo. Vilma escutou o celular vibrando dentro da bolsa. W também faz. Repita comigo. Xavier entrou na biblioteca e pediu silêncio para os colegas assim. Shhh, silêncio. Letra X. Repita comigo. Yara percebeu que esqueceu outra vez o caderno na escola. Ela diz: esqueci de novo. Letra Y. Repita comigo. Zeca estava tentando dormir, mas um mosquito começou a voar perto do seu ouvido fazendo zzz. Letra Z. Zzz. Repita comigo. Zzz. Agora você já descobriu o segredo das letras e brincou de imitar os sons. Agora é sua vez de continuar essa grande aventura. O mundo da leitura e da escrita está só começando para você.